Fala, Eric, depois de tanto tempo sem correr no Brasil, qual é a sensação de chegar e já cravar a pole de novo? Bom, muito feliz. Antes de mais nada, eu gostaria de parabenizar a organização, a Honda e todos os envolvidos por a gente poder voltar a competir. Foi muito tempo de espera, desde dezembro do ano passado que eu não subia na minha CBR1000, nem andava em Interlagos, então foi especial poder voltar, estou muito feliz. Trabalhamos bastante esses dias para encontrar um acerto bom para a moto. E hoje foi um dia perfeito, conseguimos a pole position, estou preparado para a corrida. E é isso, bora aproveitar amanhã, mesmo que sem público, vai ser algo estranho para mim, mas a gente vai fazer a corrida ser interessante para eles poderem assistir desde casa. Obrigado, Ed. Boa sorte para você amanhã. Fala, Pedro, conta pra gente um pouco aí como que está sendo voltar de lesão e já chegar fazendo o segundo tempo aí para largar amanhã. Então, estou contente com o resultado, ainda quero mais, o Eric está com uma distância bem confortável na frente, eu quero diminuir essa distância, mas estou bastante tempo sem subir na moto, então aos poucos estou pegando o ritmo de novo, mas contente por enquanto, a minha equipe trabalhou muito bem, o resultado para amanhã está bom, largar na segunda colocação. O objetivo é aguentar o máximo de tempo na cola do Eric, o ritmo dele durante a corrida, para fazer um bom espetáculo para todo mundo que estiver assistindo de casa. Beleza, Pedro. Boa sorte amanhã. Valeu. Fala, Matheus. Primeiro ano oficialmente na 1000 aí. Fala pra gente como é já chegar largando em terceiro. Então, a gente vem trabalhando bastante fisicamente. Minha equipe está fazendo um ótimo trabalho, tentando me colocar no lugar mais alto do pódio, fazendo o possível e até o impossível. Então, a gente vai trabalhar bastante. Essa é ainda a primeira etapa. Já conseguimos bons resultados. Amanhã a primeira corrida. Então, é isso, é um passo de cada vez. Vamos lutar devagarzinho, até chegar lá. Beleza, Matheus, obrigado, boa sorte. Fala, Bruno, depois de tanto tempo aí longe das competições, conta pra gente qual é a sensação de já chegar fazendo um top 5 na Pro. Bom, foi muito difícil, eu nem imaginava conseguir atingir esse tempo, porque eu nunca fiquei na vida, acho que desde bebê, 8 meses sem andar de moto, então é uma sensação... Você se sente realmente enferrujado, atrofiado como nunca. Nem quando a gente se machuca, em geral, quando muito a gente fica 2 meses até recuperar uma fratura ou alguma coisa assim, quando muito. Então eu tô contente e agora é focar na prova, porque a classificação é boa, mas corrida é corrida. Então agora é descansar e esperar o dia de amanhã. Obrigado, Bruno. Boa sorte amanhã.